Pessoal, tudo bem com vocês? Eu quero falar para vocês desse modelo de lavadoras da Brastemp, né, que de 12 quilos, que eu acho muito show. Na minha opinião, vale super a pena o custo-benefício. Inclusive, eu fiz uma pesquisa de preço para tentar achar o preço mais baratinho do Brasil para esse modelo e eu tô deixando o link de referência dela aí na descrição. Então, quem quiser é só acessar o primeiro link da descrição. Lá vocês vão poder conferir a ficha técnica, ver mais detalhes, né? Ver mais informações. Gostaria de pedir para você, caso você já tenha esse modelo ou caso você adquira o seu, para você lembrar depois de voltar aqui no canal e compartilhar com a gente tudo que você está achando sobre ela, deixar sua opinião. Isso é até mais legal para vocês poderem ajudar outras pessoas que acessam aqui o canal também. E, cara, é muito incrível, assim, a participação de vocês aqui no canal é muito legal. Uma das coisas que eu curto bastante nesse modelo de máquina de lavar da Brastemp, o modelo BWR12, de 12 quilos, o primeiro é a estética dela, é um modelo muito lindo, assim, moderna, bonita. E além de todas as funções de uma máquina de lavar, esse modelo também possui duas coisas que são muito legais. A primeira coisa é o ciclo tira-manchas Advanced. Gente, gente, se vocês têm Se você tem algum problema com manchas na sua roupa, saiba que esse modelo aqui vai conseguir, cara, te ajudar demais a você preservar e cuidar das suas peças, sabe? E ela trabalha muito bem, com bastante eficiência. E a segunda coisa que eu queria falar para vocês que ela possui é o ciclo anti-bolinhas. Quem tem roupa preta, quem tem roupa aveludada, ou tem aquelas roupas que gruda a bolinha, gente, esse é um modelo muito legal que não deixa isso acontecer. Então, assim, a qualidade de limpeza final, o resultado final que você tem é inacreditável, assim, é incrível, sabe? É uma relação de custo-benefício muito boa. Se hoje você tem condições de investir nesse modelo, eu acho ela muito show e por isso que eu quis trazer esse vídeo aqui no canal. Até para vocês poderem entender um pouquinho mais também, né? E outro fator que eu acho muito bacana é o fato dela ser muito silenciosa também. Então, para quem mora em apartamento, para quem mora em casa, é uma dica excelente, excelente. Por isso que eu quis compartilhar com vocês. E a marca Brastemp é uma marca que tem feito muito sucesso aqui no Brasil. É uma marca que a galera realmente confia e que tem evoluído bastante, principalmente na linha de máquinas, né? Então eu também vejo isso como um ponto muito positivo, né? Você ter uma marca que é confiável, né? E galera, é isso. Quem tiver alguma dúvida específica, me deixa aqui nos comentários. Eu sempre volto aqui nos vídeos para responder vocês. Aproveita para deixar o like, se inscrever aqui no canal, tá bom? Ativa o sininho aí para você receber notificação sempre que sair novo vídeo. Compartilha também esse vídeo nas suas redes sociais. Manda para um amigo, para uma amiga. Compartilha aí no grupo do WhatsApp da família. E pessoal, muito obrigado mesmo, muito obrigado pela presença. É uma máquina muito boa. Se você tem condições hoje de investir nesse modelo, vai fundo, porque é uma máquina bem 10, assim, bem 10 mesmo e sensacional. É isso, o link tá na descrição, tá bom? Dúvidas nos comentários. Obrigado e até um próximo vídeo. Tchau, tchau.